Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos fazer aqui um desenho pequenininho para esse tecido que vou marcar bem suave. Depois pode haver modificação, então deixa eu fazer bem suave. Vou desenhar aqui um narciso. Acho que é esse o nome. Uma florzinha aqui, uma pétala. Deixa eu tirar quatro aqui para essa região central. Vou deixar espaço entre um e outro. Aqui, tirar outra aqui. E a nossa última petalazinha dessa parte central. Pronto. Aqui eu vou tirar outra. Aqui mais uma. Outra. E mais. Esse lado aqui que ficou mais abertinho, eu vou colocar uma florzinha. Deixa eu colocar ela aqui. Coloquei aqui a região de pistilo. E vou tirar umas pétalas grandes, bem aqui, outra aqui. Para essa parte, aqui umas folhinhas. Tudo muito clarinho, né? Mas esse tecido, ele é bem delicado. Então, eu não posso fazer aqui, jogar logo a minha ideia muito marcada, certo? Vou colocar aqui mais umas folhinhas. E daí, eu vou deixar isso aqui bem marcadinho dessa vez, para que possamos ver direitinho. E vai haver modificação, estou sentindo que irá. Como, por exemplo, aqui. Eu vou ampliar um pouquinho isso aqui. Aqui. Essa outra pétalazinha aqui. Pronto, aqui vem essa de fora. E essa última. Uma folhinha. Folhinhas delicadas. Uma pétalazinha de uma florzinha diferente. Folhinhas são sempre necessárias e eu vou só
arrumar um pouquinho aqui o cachinho para ele ficar mais. Olha só. Essas folhinhas aqui. Pronto, gente, o meu arranjinho, né? Eu vou deixar ele dessa forma, viu? Bem simplesinho. Deixa eu colocar só mais uma folhinha aqui para equilibrar um pouquinho mais aqui em cima. E a nossa ideia, né, para hoje é essa. Então, logo mais eu volto para a gente fazer a pintura, tá? Beijos, pessoal. Até a pintura. Tchau.